Oração muito forte a São Bento e Santo Expedito contra inimigos, inveja, feitiçarias e maldade. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus devolva todo o mal que seu pior inimigo te deseja e faz. Quer se livrar completamente de uma pessoa que você sabe que só quer seu mal? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus mande de volta todo o mal para esta pessoa, para que ela sinta em sua própria pele o que te causa, e assim possa finalmente se arrepender e se tornar uma pessoa melhor. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, santo de profunda sabedoria e discernimento, cuja vida foi consagrada à proteção contra tudo aquilo que ameaça a paz, vem em espírito, humildemente, buscar teu auxílio diante do Altíssimo. Também a ti, Santo Expedito, corajoso guerreiro das causas urgentes, invoco com fé inabalável neste instante de inquietação, clamando por vossa presença e intervenção diante de Deus, para que aquilo que foi lançado contra mim, injustamente, se volte para o entendimento de quem o gerou. São Bento, cuja cruz protege contra o oculto e contra toda intenção oculta que deseja desviar caminhos e atrapalhar destinos, peço que intercedas para que todo olhar carregado de intenção negativa, toda vibração silenciosa de inveja e ciúme, toda energia emitida com desejo de perturbação ou queda, encontre o seu fim antes que alcance meus passos. Que cada olhar mal intencionado dirigido a mim perca a direção, que seja travado na sua origem, que pare no coração de quem o iniciou para que ali nasça a consciência do erro cometido. Que compreendam que não se deve lançar palavras, sentimentos ou pensamentos para ferir o próximo, pois nada do que é semeado no mal colhe paz. Santo Expedito, que nunca recuaste diante da dificuldade, que é chamado nos momentos onde a urgência se impõe, venho recorrer à tua prontidão. Apressa-te em socorrer-me contra aqueles que, por inveja ou malícia, desejam o mal sem razão. Não os amaldiçoo, mas clamo para que vejam com clareza aquilo que estão alimentando dentro de si. Que as intenções ocultas, os comentários disfarçados, as armadilhas colocadas no caminho, voltem-se apenas como reflexo do que carregam, sem jamais encontrar em mim terreno para se fixar. Que aquele que deseja a queda sinta o peso de sua escolha e que, ao olhar nos próprios atos, compreenda que a paz nunca brota do ressentimento. Peço ao Altíssimo que não permita que meus caminhos sejam tocados por más vibrações, por comentários envenenados, por atitudes sorrateiras. Que o escudo de São Bento me envolva, e que seu olhar atento vigie o ambiente ao meu redor, silenciando tudo aquilo que se alimenta de más intenções. Que tua santa presença, São Bento, paire sobre os lugares onde piso, os ambientes onde falo, os rostos que encontro, para que nenhum mal disfarçado de simpatia se esconda diante de mim. Que toda estratégia de destruição se desfaça diante do olhar divino, pois onde Deus permanece, nada que tenha origem no mal próspera. E tu, Santo Expedito, não permitas que o atraso ou o desânimo tomem conta de minha vida por causa das armadilhas alheias. Que nada que venha carregado de raiva, despeito ou competição doentia se aproxime. Que tudo aquilo que foi dito em segredo contra mim, cada palavra lançada nas sombras com desejo de atrapalhar, fique apenas como um espelho diante de quem a proferiu, para que entenda que não se levanta juízo contra quem anda com fé. São Bento, guardião silencioso dos que caminham sob a proteção divina, afasta de mim toda calúnia que se levanta em rodas, toda crítica construída no veneno da inveja, toda intenção de roubar aquilo que venho conquistando com perseverança. Santo Expedito, mensageiro da velocidade celestial, venha depressa cortar as linhas ocultas que tentam puxar para trás, fechar portas, confundir pensamentos ou colocar discórdia onde o trabalho exige clareza e foco. Peço a Deus que ilumine aqueles que hoje são meus adversários, não com vingança, mas com entendimento.
Que aquilo que eles sentem e direcionam a mim sem motivo, se transforme em aprendizado, que a presença de Deus penetre nesses corações e mostre que o mal nunca será o caminho para obter o que se deseja. Que aprendam pela própria vivência que a vida não se melhora desejando a queda alheia. E que minha vida continue em segurança, longe dos laços ocultos, longe das palavras duplas, longe de armadilhas plantadas com veneno da falsidade. Que aquilo que é meu por direito, que chega pelas mãos de Deus, permaneça em minha posse sem interferências disfarçadas de amizade. Que o olhar de São Bento vigie as janelas por onde a inveja tenta entrar. Que Santo Expedito caminhe à frente, limpando o terreno, afastando tudo aquilo que carrega intenção de desestabilizar. Que não se levantem falsas alianças para me prejudicar, que não se criem caminhos escondidos para me confundir, que tudo que tiver sido dito com veneno caia no vazio. Que os olhos que me observam com desejo de me ver falhar se cansem antes de alcançar qualquer objetivo. Que suas intenções se tornem tão visíveis que ninguém mais se engane. E que cada pessoa que tentou, direta ou indiretamente, se volte para dentro de si e veja a necessidade de se transformar. São Bento, estende teu olhar sobre minha vida profissional, minhas relações, meus projetos, minha rotina, e fecha as brechas por onde as más intenções tentam infiltrar-se. Santo Expedito, leva contigo a urgência do meu pedido e coloca diante de Deus este clamor por justiça, por equilíbrio, por discernimento, por proteção integral diante dos olhos que não suportam ver a vitória de quem segue em paz. Peço que nenhuma palavra dita com rancor encontre força para agir sobre mim. Que nenhuma energia de competição injusta consiga atravessar o campo que me guarda. Que nada do que é feito por trás, em silêncio, com más intenções, consiga se sustentar diante da presença do Espírito Santo. Que meus passos sejam guardados, meus pensamentos estejam limpos e meu coração siga firme, sem se contaminar com o que me direcionam. Que os que me desejam o mal, ao olharem para mim, não encontrem mais combustível para continuar com suas intenções, e que se vejam, diante do espelho espiritual, obrigados a confrontar o que carregam e o que espalham. E que eu, protegido por São Bento e guiado pela rapidez da ação de Santo Expedito, siga meu caminho com firmeza, não por orgulho, mas porque sei que quem caminha em paz, de cabeça erguida, confiando em Deus, não precisa temer os olhos que o vigiam em silêncio. Que o silêncio de Deus diante das más intenções seja resposta suficiente para aqueles que insistem em plantar o que não germina no bem. São Bento, homem de silêncio e escudo contra toda maldade oculta, tua presença é como muralha diante das intenções mais perigosas, e tua vida foi consagrada à vigilância constante contra o oculto. Santo Expedito, mensageiro veloz, firme diante do que exige resposta imediata, guerreiro que não hesita ao erguer-se contra o que ameaça a estabilidade dos filhos de Deus, venho, com fé, me apresentar diante do olhar do Altíssimo, com um pedido urgente e necessário. Que tudo aquilo que foi manipulado nas trevas, tudo que carrega origem em práticas distantes da luz, tudo que alguém ordenou, preparou ou destinou para tocar minha vida com destruição, seja quebrado agora, pelo poder que vem do céu, e que minha existência permaneça cercada de proteção verdadeira, sem brechas por onde essas coisas possam alcançar qualquer área de meu caminho. Clamo neste instante por proteção integral contra o que foi feito em segredo, contra o que se esconde por trás de velas acesas com nomes pronunciados sem meu conhecimento, contra palavras lançadas no vento por aqueles que me consideram um obstáculo, contra rituais erguidos com o propósito de bloquear meus caminhos, sem que eu tenha sequer cruzado suas vidas com maldade. Que cada encantamento armado contra mim perca sua direção e não encontre eco nem permanência. Que tudo aquilo que foi manipulado com intenção de atrapalhar meu dinheiro, minha paz, meu trabalho, minha saúde, minha mente ou meus relacionamentos, volte para o pó, sem jamais atingir o que Deus protege. São Bento, estende tua cruz sobre minha casa, meu corpo, meus pensamentos, meus passos e tudo que carrego sob minha responsabilidade. Que tua cruz seja barreira contra qualquer artifício enviado para o mal, contra rituais onde meu nome tenha sido mencionado com desejos ruins, contra banhos e rezas que tenham sido feitos na tentativa de apagar o brilho que Deus colocou sobre mim. Santo Expedito, tu que atendes com pressa,
Peço que tua espada espiritual esteja à frente de qualquer tentativa de desequilibrar minha vida por meio de artimanhas escondidas, que tu bloqueies os caminhos por onde esses males tentam se aproximar, e que tudo isso se perca sem jamais tocar meu destino. Não aceito em minha vida nenhuma herança espiritual maldita, nenhum laço construído com intenção de me amarrar ao atraso, ao medo, à desordem, à dúvida ou à escassez. Não reconheço nenhuma sentença lançada por quem manipula rituais obscuros. Nada que tenha sido encomendado por ódio ou inveja de se manifestar em meu corpo, em minha casa, em meus negócios, em meus planos, em meu sono ou em minha disposição. Que tudo isso seja quebrado na raiz, que se perca no vazio e que não encontre mais sustentação alguma. Peço ao Senhor, por meio da intercessão desses santos de coragem, que cada nó espiritual que alguém tentou criar em meu nome seja desfeito, que cada intenção de adoecimento espiritual ou físico perca sua base. Que cada ritual feito para amarrar meus passos perca o sentido e desapareça como neblina diante do sol. Que nada que tenha sido alimentado com maldade e direcionado a mim encontre permanência. Que a ação oculta daqueles que desejam minha queda, e usam meios espirituais para isso, fracasse antes mesmo de sair da intenção. Que tudo que está no invisível, mas foi gerado com maldade, seja agora combatido pelos anjos do Senhor. Que cada altar usado contra mim se desfaça na ausência de resultados. Que cada pensamento negativo amarrado em velas, bonecos, oferendas ou qualquer outro tipo de objeto ritualístico fique inoperante diante da luz que caminha comigo. Que tudo que foi invocado contra mim perca sua direção e desapareça. Que nenhuma entidade invocada em meu nome por maldade encontre passagem ou acesso à minha vida. São Bento, guarda-me com tua cruz. Santo Expedito, guia-me por caminhos seguros. Que o Altíssimo estenda sua presença sobre mim, não apenas como escudo, mas como redentor de tudo aquilo que foi direcionado a mim com objetivos ocultos. Que minha alma esteja sob o cuidado divino, que meus dias estejam livres de qualquer amarra oculta. Que meus caminhos estejam selados contra encantamentos, oferendas, despacho, trabalhos, amarrações, olhos de ódio, feitiços, invocações, correntes espirituais, encantamentos afetivos, manipulações energéticas e tudo mais que tenha como fim alterar minha vida sem o meu consentimento. Não aceito viver sob o efeito de trabalhos feitos por mãos sujas de inveja. Não aceito carregar nenhuma carga que não seja minha. Recuso, em nome de Deus, toda interferência que tenha origem em práticas distantes da fé verdadeira. E que o meu nome, protegido pela presença de Deus e pela intercessão de São Bento e Santo Expedito, esteja inacessível às mãos e intenções daqueles que insistem em utilizar os caminhos da escuridão para atingir seus alvos. Que o lugar onde moro, o lugar onde durmo, o ambiente onde trabalho, as pessoas com quem convivo, os projetos que desenvolvo, o dinheiro que circula por minha vida e os pensamentos que me guiam estejam todos guardados contra qualquer laço de bruxaria, qualquer maldição, qualquer trabalho obscuro. Que nenhuma vela acesa por alguém contra mim encontre fogo. Que nenhuma palavra dita na intenção de travar minha vida encontre eco. Que nenhuma oferenda feita com meu nome gere efeito. E que, acima de tudo, o coração daqueles que encomendam o mal seja tocado por Deus de maneira tão intensa, que reconheçam o erro cometido, sintam vergonha do que fizeram, e nunca mais tentem utilizar o espiritual como instrumento de vingança ou controle. Que saibam, com clareza, que contra quem caminha com fé, nenhuma obra oculta próspera. Que aprendam que nenhuma tentativa de destruição se sustenta diante da verdade que o céu carrega. São Bento, fecha as portas que abrem brechas para que essas práticas se aproximem. Santo Expedito, remove do meu caminho tudo aquilo que foi colocado para me desestabilizar. Que os que tramaram o mal me vejam continuar, sigam ouvindo sobre minha vitória, sigam assistindo minha permanência em pé, não por vaidade, mas como resposta direta de Deus àquilo que fizeram. E que jamais se esqueçam de que o mal lançado contra alguém que não merece retorna, por justiça divina. Que minha vida siga em paz, blindada pelo céu, selada pela fé, intocável diante de toda magia obscura.
Que cada ciclo aberto com maldade se feche agora. Que tudo que foi iniciado com a intenção de me parar, se anule, se cale, se desfaça sem causar dano. E que eu siga com serenidade, com tranquilidade, com discernimento, sabendo que a proteção verdadeira sobre mim. Que nenhuma maldade tenha mais lugar ao meu redor. Que tudo que me desejam de ruim, ou tudo que tentam construir em segredo, caia por terra sem jamais se realizar. Glorioso São Bento, escudo silencioso contra o que se esconde na escuridão, homem de oração e disciplina, cuja vida foi dedicada à vigilância do espírito e à proteção contra as forças que agem fora da luz, venho agora clamar, com toda a firmeza que carrego no peito, pela tua intercessão diante do trono de Deus. Também me dirijo com plena convicção a ti, Santo Expedito, guardião das causas urgentes, cuja ação rápida e decidida nunca falha diante da necessidade de proteção. Ergam-se os dois, cada um em sua autoridade, como intercessores diante do Altíssimo, para que todo poder maligno, toda tentativa de destruição, toda energia lançada com raiva, inveja ou vingança contra minha vida, perca sua direção e dê meia volta. Que aquilo que foi enviado com intenção de me prejudicar não encontre morada em nenhum espaço da minha realidade, mas regresse com toda a sua intensidade para a origem de onde partiu. Que o mal que gira ao meu redor, que tenta se infiltrar pelas brechas da rotina, pelos momentos de distração, pelos instantes em que a mente busca sossego, seja completamente desfeito por tua proteção, São Bento. Que o olhar de Santo Expedito corte o caminho de tudo aquilo que tenta se aproximar sorrateiramente, vindo das trevas, por ação de alguém que, por desprezo ou ódio gratuito, não aceita minha paz, minha presença ou meu caminho. Que o reflexo daquilo que foi desejado contra mim, retorne com o peso do próprio erro, para que aquele que encomendou tais ações veja com os próprios olhos o quanto se destrói tentando destruir outro. Não há espaço na minha vida para armadilhas plantadas no escuro. Não há brecha em meu caminho para que encantamentos, invocações, palavras torcidas ou intenções camufladas tenham efeito algum. Que tudo que parte do coração do meu pior inimigo, e se move para tentar me parar, me confundir, me adoecer ou me atrasar, seja interceptado pelo olhar vigilante do céu. Que cada laço armado por ele, cada pensamento negativo cultivado na sombra, cada desejo de ver meu declínio, pare agora, e retorne como prova do erro cometido. Que não haja descanso para quem age contra a paz alheia, até que compreenda o peso de suas escolhas. Que o mal que tenta me atingir não se espalhe, não se fortaleça, não se instale. Que ele se esfacele antes mesmo de tocar a minha realidade. Que a mão de Deus feche os caminhos por onde esse mal se move. Que cada plano traçado contra mim se frustre. Que cada armadilha preparada com paciência e frieza seja pisada por quem a construiu. Que aquele que semeia discórdia, que prepara o mal em silêncio, que se esconde em rituais, em maldições, em pragas ou em palavras lançadas no ódio, viva sob o peso da própria semente. São Bento, que tua cruz barre todo acesso à minha mente, ao meu corpo, ao meu nome, às minhas conquistas, à minha casa, ao meu trabalho, à minha paz. Que nenhuma vibração, nenhuma corrente, nenhuma palavra enfeitiçada encontre abrigo aqui. Que o que foi feito com a intenção de ver meu fracasso se quebre no vazio e retorne ao coração de quem o desejou. Santo Expedito, homem de ação firme, que a tua espada espiritual vá à frente do que tento realizar e desarme tudo que foi escondido para bloquear minhas escolhas. Nada que vem da escuridão encontra sucesso quando o céu está atento. Nada que parte do ódio próspera diante da fé. E é com esta fé que caminho, firme, com olhos abertos e peito limpo. Não carrego em mim desejo de vingança, mas clamo por justiça. Não busco o mal de quem tenta me atingir, mas imploro que o mal não encontre em mim nenhum campo onde agir. Que o retorno venha não por vaidade, mas como lição. Que quem faz mal entenda o que causou e receba aquilo que tentou provocar, não por vingança, mas por consequência direta daquilo que nasceu de si. Que nenhuma palavra dita contra mim tenha força no mundo espiritual. Que nenhuma reza maldita, nenhum ritual de amarração, nenhuma oferenda feita em nome do meu atraso,
consiga atravessar o escudo que se levanta agora entre mim e o mal. Que as mãos que manipularam energia negativa sintam o peso do que lançaram. Que os pés que caminharam em direção ao mal fiquem cansados. Que os olhos que me observaram com desprezo se encham de arrependimento quando enxergarem o que colheram. São Bento, afasta de mim todo espírito de confusão, toda sombra que tenta se aproximar disfarçada de neutralidade, toda intenção maliciosa camuflada de gentileza. Que nada me toque, que nada se instale, que nada permaneça. Que o que vier com aparência de inofensivo, mas carrega o veneno da destruição, seja exposto antes mesmo de se manifestar. Que a luz de Deus revele os caminhos verdadeiros, e que tudo que é falso, escondido e destrutivo, volte para onde se originou. Santo Expedito, que tua intervenção seja como um trovão no campo inimigo. Que tudo aquilo que foi planejado com desejo de vingança, tudo que foi mentalizado com raiva, tudo que foi preparado com fé cega no mal, volte para quem gerou. Que os que fazem uso do mundo espiritual com propósitos obscuros sintam o peso daquilo que praticam. Que o sofrimento que tentaram enviar a mim se instale na vida deles, não como castigo, mas como consequência justa. Que minha alma permaneça em silêncio, livre da amargura, livre da raiva, livre do desejo de responder com as mesmas armas. Que eu não carregue nada que não seja paz. Que minha mente continue limpa. Que meus planos sigam protegidos. Que minha casa esteja selada pela presença de Deus. Que cada objeto, cada canto, cada palavra dita dentro do meu lar esteja purificada pela fé. E que meus inimigos, aqueles que se levantam contra mim por inveja, por ciúme, por cobiça, por insatisfação própria, aprendam, ao verem o mal retornar, que não se constrói felicidade tentando destruir a de ninguém. Que sintam o retorno do que foi enviado como lição, para que jamais repitam. Que o que me desejam seja vivido por eles, para que entendam, de forma clara, que não se lança dor no caminho de ninguém impunemente. Que aprendam, com as próprias quedas, que o que se joga nos outros se volta, mais cedo ou mais tarde, como reflexo das próprias intenções. São Bento e Santo Expedito, permaneçam comigo neste caminho. Que eu seja cercado por um muro intransponível diante das más intenções. Que nada me derrube, que nada me toque. Que tudo que me cerca esteja sob o olhar atento do céu. E que, finalmente, quem tentou usar o mal contra mim, entenda que o único resultado possível para tal escolha é ser atingido por ela, como sinal claro de que o mundo espiritual não compactua com injustiça. Que a verdade sempre retorne ao seu lugar. Que o bem continue intocável. Que o mal nunca encontre morada aqui. Assim permaneça, agora e sempre. São Bento, cuja vida foi testemunho de coragem silenciosa diante de tantos perigos ocultos, e Santo Expedito, cuja decisão firme em servir ao bem jamais hesitou diante da urgência dos que procuram, apresento este clamor com fé sincera, pedindo que vossa intercessão, firme e constante, esteja diante do trono do Altíssimo, que tudo conhece e tudo vê. Não me dirijo a vós com arrogância, nem com pretensões de justiça própria, mas com a consciência limpa de quem caminha sem desejar o mal de ninguém, ainda que o mesmo não seja feito por outros em relação a mim. Existem aqueles que não aceitam a paz alheia, que não suportam ver o outro em equilíbrio, que não convivem com a tranquilidade de quem não precisa recorrer ao erro para alcançar o que precisa. Há pessoas que preferem se alimentar da inveja, do rancor, da competição, mesmo que esta só exista dentro das suas próprias sombras. E é por causa disso que me encontro agora, cercado por olhares que carregam má intenção, por pensamentos projetados no silêncio do ódio, por palavras ditas na surdina com desejo de destruição. Meu nome é falado por quem não me conhece com profundidade, mas me julga, me ataca e deseja ver minha derrota, não por merecimento, mas por vaidade e disputa. E é por isso que suplico, com firmeza, para que todas as demandas lançadas contra mim, sejam espirituais ou humanas, não encontrem passagem nem tenham sustentação. Que cada pensamento mal dirigido, cada palavra dita com raiva, cada tentativa de atingir meu equilíbrio, volte agora para quem o gerou. Não para que haja vingança,
mas para que compreendam, ao sentirem o próprio veneno, que o caminho que escolheram é desvio, é queda, é desordem diante de tudo que é divino. Que o mal que tentam projetar em minha direção não me toque. Que não encontre morada no meu corpo, na minha casa, na minha mente, no meu sustento, no meu sono, nos meus vínculos, em nenhum campo da minha realidade. São Bento, que tua cruz esteja à frente de qualquer ação que me queira mal. Que os caminhos usados por meu inimigo para enviar demandas sejam fechados. Que o lugar onde ele tentou plantar atraso seja tomado por inutilidade. Que cada encantamento, cada palavra maldita, cada pensamento envenenado, ao ser direcionado a mim, se perca o rumo, não encontre base, e regresse, não como destruição, mas como espelho do que foi feito, para que aquele que enviou saiba o que tentou causar. Que o próprio autor da injustiça sinta o peso de sua decisão e aprenda, não pela dor do outro, mas pela reação do que gerou. Santo Expedito, intercessor rápido diante dos pedidos que não podem esperar, venho como homem que apenas deseja proteção para si e para os seus. Que tua espada espiritual cruze os céus e corte qualquer corrente de maldade que tenha sido lançada com meu nome. Que cada trabalho, cada pedido maligno, cada tentativa de mexer com a ordem natural da minha vida, não apenas fracasse, mas mostre a quem o enviou que não há paz onde há intenção errada. Que meu nome não seja aceito em rituais destinados ao mal. Que minha imagem não tenha valor algum nas mãos de quem tenta fazer dela instrumento de destruição. Que tudo que foi encomendado com o intuito de desequilibrar meus passos não se realize, mais ainda, que sirva de lição ao responsável. Que toda demanda feita contra mim seja transformada em retorno direto para quem desejou me atingir, não como punição, mas como reflexo daquilo que partiu dele. Que minha paz não seja tocada, que meu destino não seja alterado, que meus caminhos não sejam atingidos. Que os que desejam meu mal, ao me verem seguir em paz, entendam que Deus não favorece planos ocultos. Que não existe bênção no que nasce da inveja. Que todo encantamento, despacho, feitiço ou qualquer ação espiritual, mesmo que disfarçada de simples desejo, retorne como aprendizado. Que ao invés de me atingir, revele ao emissor o vazio que habita dentro de si, o vazio que o fez desejar a destruição de outro, quando podia, ao contrário, buscar sua própria reconstrução. Que não haja vento que traga a mim qualquer coisa ligada à maldade. Que nenhuma vibração que saia da boca do meu inimigo, nenhuma oração feita com má intenção, nenhuma oferenda erguida com meu nome, tenha efeito algum. Que os olhos que me miram com inveja, os lábios que falam de mim com desprezo, as mãos que tocam objetos para lançar contra mim, sintam o retorno do que desejaram, e aprendam de uma vez por todas que o mundo espiritual não é instrumento para vaidade, competição ou ódio. São Bento, que teu sinal feche os caminhos por onde meu inimigo tentou me atingir. Santo Expedito, que tua presença desfaça toda tentativa de amarração, atraso ou desequilíbrio. Que cada atitude maliciosa, cada palavra torpe, cada pensamento destrutivo encontre em si o próprio fim. Que nenhuma dessas demandas encontre em mim o que procurava. Que passem por mim sem efeito, que sumam no ar, e que a única coisa que reste para o meu inimigo seja o arrependimento de ter escolhido agir dessa maneira. Não há paz onde o mal é planejado. Não há vitória quando ela nasce do desejo de ver outro cair. Que meu inimigo aprenda isso não com a minha dor, mas com a própria falha. Que veja, com seus próprios olhos, que tudo que me enviou perdeu a direção e o atingiu. Que compreenda, no seu íntimo, que o único caminho que se sustenta diante de Deus é aquele construído com justiça, com verdade, com respeito ao outro. Que ele entenda, pelo próprio reflexo do que gerou, que não se caminha com ódio sem tropeçar nos próprios erros. E que eu siga em paz. Que meus passos não sejam desviados. Que meus projetos avancem. Que minha alma repouse em segurança. Que minha mente continue livre, limpa, clara, sem carregar medo ou peso alheio. Que o mal não encontre brechas. Que o céu esteja presente em tudo que me cerca. Que os que me atacam se calem. Que os que me invejam recuem. Que
que os que planejam minha ruína sejam obrigados a olhar para si mesmos e encarar a verdade. Todo mal enviado retorna. Assim permaneça. Sob os olhos atentos de São Bento. Sob a intervenção firme de Santo Expedito. Diante da autoridade de Deus, que tudo conhece e nada ignora. E que a paz que desejo seja escudo contra tudo que meu inimigo deseja. Que ele veja que não se alcança nada destruindo o outro. Que aprenda isso pela falha dos seus planos. E que, se um dia quiser mudar, que seja por arrependimento e não por medo. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.